Gente, passando aqui, que tô feliz, hein? Dei entrada na minha habilitação. E agora, viu? Vou rodar o mundo. Naldo Frouxildo, daqui uns dias, tá habilitadíssima. Vai rodar tudo aí, viu? Paulo Cachorrão, que se cuide. Ele não vai se esconder mais de mim. Se ele não quiser no AU, eu arranjo um gatinho que faz miau, miau. Gente, agora tem que estudar, gente. Tem que ir batente. Vou de manhã e de tarde pra autoescola, né? Poderosa. Logo estaria aí, ó. Só no volante, passa a marcha. E a cidade que vai ser pequena, viu? Pra Frouxildo aqui. Ai, pai, para. Tô impactada. Ai, Frouxildo, como você é bandida.